Velho, tu não sabe. Ontem de noite eu recebi uma proposta muito massa de gravação de guitarra daquele cara, pô, que eu te falo, das antigas, saca? Mas foi massa, mas ao mesmo tempo o prazo que ele deu foi pra agora de manhã, saca? Aí eu botei o despertador pra bem cedinho mesmo. Tô só tomando um cafezinho aqui e vou direto pro estúdio, pô, gravar essas guitarras, pô. Hoje, pô, hoje em dia é isso mesmo, pô. Com essa velocidade nas mídias sociais, né, velho? Todo mundo tem que estar o tempo todo nas mídias. O cara tem que ser ligeiro, pô, tem que ser ligeiro. Inclusive, o recado foi muito claro. Tipo, se eu não quisesse gravar, tinha uma fila de guitarrista aí querendo essa gig, saca? Afinal, o post do Instagram tem horário, né, velho? Então, os seres humanos que se adaptam ao Instagram. Não é assim, né? Hoje em dia. Vai, vou parar de falar com aqui e vou embora. Vou correr pro estúdio. Vai, falou. Uou!